E eu comecei tocando, né? Desde os 14 anos. Depois eu entrei num grupo de dança afro. Meu mestre era meu mestre de capoeira, chamado Mestre Morcego. E foi nesse grupo, certo? Um grupo chamado Tradição e Raça Negra, onde eu tive meu primeiro contato com a dança afro. Minha professora, querida professora de dança de orixás, Magê Magalhães, tá? E depois eu fui dançar popular, num grupo chamado Retorno Dança, que era uma dissidência do Balé Popular do Recife, com a minha mestra Deise Caracciolo. A casa que eu frequento atualmente é a casa de Mãe Janda de Xangô, tá? Ela fica no bairro de Campina do Barreto, uma casa simples, humilde, mas de um axé maravilhoso, uma energia maravilhosa. Da tradição Nagô, né? São os toques e os cantos para a oficina de dança do Arquétipo de Orixás, aqui no Teatro do Terreiro, né? Realizada pela produtora Rosa dos Ventos. E aí é importante para nós trazer um pouco dessa grandiosidade do que é a África no Brasil, né? A diversidade que somos em termos de nações africanas. A diversidade que somos em termos de ritmo, a diversidade que somos em termos de língua, a diversidade que somos em termos de dança. E aí a gente mostrou um pouco do que essa tradição de matriz africana, de nação Nagô, né, muito forte em Pernambuco, né, que muitos dizem que também se chama Ebá. Oficina, eu fiquei sabendo por ela do meu marido, né, que já tocou com o seu Estrelo. Ele me avisou assim de última hora, eu fiquei louca pra vir e vim assim de última hora, largando do trabalho, corri pra cá pra poder não perder as últimas vagas, né. E pra mim tá sendo um resgate cultural mesmo, porque eu vim de Pernambuco, eu já tinha ouvido falar muito do Alafim, né. Dos batuques, dos orixás, né? Eu tocava maracatu lá, só que eu nunca tinha tido a oportunidade de participar de uma oficina de dança mesmo dos orixás, de conhecer um pouco mais a fundo sobre a cultura africana, né, que está sendo apresentada aqui. Os orixás foram seres que viveram, habitaram na terra e têm os mesmos costumes, os mesmos modos que a gente e têm suas qualidades e seus defeitos. Partindo disso, nós tentamos, através dessa oficina, certo? Trabalhar um pouco da peculiaridade de cada orixá, certo? O que ele tem, quais os seus movimentos, a quem está relacionado seus movimentos, quem é da água, quem é do fogo, quem é da terra. E aí, quando a gente traz isso para um espaço da FUNARTE, um espaço do governo, a gente inclusive vê que conseguimos forçar, né? A existência, a nossa existência, ou a percepção de nossa existência, por mais que ela esteja sendo exterminada em todo o país, né, nas periferias, com tráfico, com chamo de genocídio, como se todo final de semana tem jovens negros morrendo, mas a gente consegue dar visibilidade a partir da nossa tradição de matriz africana no espaço do governo, no espaço de teatro, né? A gente traz, não folclorizando, deixando muito bem enegrecido, que nós não estamos popularizando a nossa tradição, mas sim estamos divulgando quem somos e para que viemos a esse país. Não só para a religiosidade, mas sim para afirmar um novo pensamento de vida e um novo formato, inclusive, de gestar essa vida.